Rapaziada, eu vou fazer um vídeo aqui outdoor, tá? Um campinho mais aberto com X2. Agora eu vou fazer um testezinho nele, tá? Eu tinha vindo aqui ontem e ele... anteontem, e a cauda ficou perdendo um pouquinho no ventre, tá? Eu dei 7 toquinhos pra cima aqui no acelerador, a quantidade de passo que eu coloquei no X2, e ele ficou perdendo um pouquinho a cauda. Aí o que eu fiz? Troquei o motor, botei um motor igualzinho do original, só que o eixo dele é de 1 livre, então eu botei uma hélice um pouquinho maior, tá? Aí ficou segurando melhor a cauda, beleza? Então eu vou fazer umas manobrinhas aqui, tá? Bem aberta, pra vocês verem que o helicóptero fica bem legal, beleza? No vento, vou fazer umas manobrinhas bem abertas. Eu deixei até aqui no modo L, tá? Eu não botei no modo H não. Vamos ver aí. Eu dei 15 toquinhos pra cima, ele tá com os punch maneiro, beleza? O vento tá pra mim aqui, ó. Aí qualquer manobra que eu faço, ele vem muito rápido pra cá. Ó, tá puxadão. Fazer dar uma puxada aqui maneira nele. Fazer uns flips bem abertos. O barulhinho da parte dele é show de bola. O vento tá batendo muito. É isso aí, rapaziada. Já tá um pouquinho forte, mas dá pra voar. É isso aí. Isso aí, rapaz, viu aí? Deu pra fazer alguma coisa, né? O vento tá muito forte, mas dá pra fazer uns flips bem abertos. Eu dou uma puxada nele, ele vai aberto. Ele fica, na verdade, na vertical um tempão ainda, depois seguro ele, depois volto ele. Entendeu? Então dá pra fazer um campo bem aberto assim, dá pra fazer uns flips muito bacana, muito bacana. E o barulho da pá dele, o motor dele ser brushless,
é muito maneiro, é muito maneiro. Então o X2, cara, aí é show de bola, show de bola. Eu dei 15 toques aqui, tá? Aconselho a não dar 15 toques com a hélice original, mas com essa hélice... Olha o vento, olha como é que o vento tá forte. Tá girando até a hélice, cara, do helicóptero. Então, com 15 toques aqui eu achei que ficou bom, tá? Depois eu vou fazer uns upgrades nele aqui e vou mostrar pra vocês. Fica beleza, valeu? Um abraço aí, galera, e até o próximo vídeo. Valeu!